Esse programa tem o oferecimento de Silmara Variedades, o Shopping do Povo em Cansanção e toda a região. Restaurante Tempero da Rita, comida caseira. Sinspuc, Sindicato dos Servidores Públicos de Cansanção. Escolinha de Futebol Amigos para Sempre, dos nossos amigos Breu e Maci. Pelos caminhos do esporte, vamos valorizar a nossa gente. E ninguém segura a nossa audiência. TV Imagem de Caetano, aqui é saúde, é esporte e entretenimento. O futebol profissional pelo Brasil e pelo mundo, e amador municipal e regional, é aqui com a gente. Vamos falar agora da rodada que teve no meio de semana aí da Copa do Brasil. Copa do Brasil aí, que já tem três times classificados aí para as quartas de finais. Tivemos aí América 1, Palmeiras 2, Bahia 3, Vasco da Gama 0. Ei, Vasco, aí não aprende nunca, só tomando chicotada. Santos 5, Luverdense 1, Grêmio 3, Goiás 1, Corinthians 3, Vitória também 1, Flamengo 0, Ponte Preta 0, Atlético Mineiro 0, Chapecoense também 0. Ainda temos um jogo a ser realizado entre Cruzeiro e Atlético Paranaense. Os três times que estão classificados até esse momento para as quartas de finais são Grêmio, Corinthians e Flamengo, né? Então tá aí os três times que já vão seguir em frente aí para a próxima rodada da Copa do Brasil. Vamos falar agora do Campeonato Brasileiro, a quinta rodada do Campeonato Brasileiro. Essa semana a arbitragem, né, graças a Deus, melhorou bastante. Foi pouco questionada, mas não deixou de ser lembrada. Tivemos aí no sábado jogão aí, um Grenal que saiu 0-0, Grêmio Internacional. No domingo tivemos pela manhã Cruzeiro 2, Sport 0, gols do zagueiro Dedé e do atacante Arrascaeta. Tivemos também Atlético Paranaense 1, Atlético Mineiro 2, né? O Atlético aí, o Galo, em jogo só com gols de cabeça, né? Ganhou de virada aí o Galo Mineiro. E teve um lance inusitado aí nesse jogo. Nunca vi falar, né? Não sei nem se a regra permite. O goleiro do Atlético Paranaense, quando o juiz ia apitar o início da partida, ele estava olhando o celular. Isso mesmo, minha gente. Olhando o celular. Não sei o que poderá acontecer com ele futuramente, né? Mas os goleiros estão antenados aí nos wi-fis aí. Tivemos também aí Vasco mais uma vez tomando uma chicotada agora do Vitória, né? Lá dentro de casa, Vitória 3, Vasco 2. Os gols do Vasco foram marcados por Pikachu e Andrés Rios. Já pelo Vitória foram marcados por André Lima, Lucas Fernandes e contra de Werley. E aí tivemos aí um clássico tão falado, né? Que no último Campeonato Paulista 2018 teve, até hoje está na justiça aí, o Palmeiras tentando cancelar a partida. Tivemos ontem aí na Arena Itaquera mais um jogão. Dessa vez a arbitragem passou em branco. Corinthians ganhou por 1-0 do Palmeiras. Gol foi do Rodriguinho. E aí o Verdão perdeu aí o jogo e também a sua invencibilidade. Vamos agora para o jogo Bahia e São Paulo, que terminou 2-2. São Paulo, que agora é o único invicto no Campeonato Brasileiro. Os gols do Bahia foram marcados por Edgar Júnior. E pelo São Paulo foram marcados por Trellis e um golaço nos 47 minutos do segundo tempo do garoto Shailon. Ele que está substituindo o Cueva e aí fez um golaço aí, arrancando o empate para o São Paulo lá na Fonte Nova. Tivemos também outro jogão aí, Chapecoense contra o time misto, o mistão aí do Flamengo no Campeonato Brasileiro, que perdeu por 3-2 para a Chapecoense. Os gols da Chapecoense foram marcados por Canteiros, Guilherme e Leandro Pereira. Já pelo Flamengo, Guerreiro voltou a marcar e Vinícius Júnior também, mas não conseguiram a vitória para o Mengão. Tivemos também aí outro jogão, Santos 3, Paraná 1. O Gabigol aí voltando a marcar gols. Gabigol que brilhou no meio da semana na Copa do Brasil, marcou ontem 2 gols para o Santos e Rodrigo marcou mais um. E o gol de honra foi marcado pelo Silvinho.
do Paraná. Ainda teremos dois jogos aí para fechar a rodada. Clássico aí, Botafogo e Fluminense e Ceará e América Mineiro. Portanto, estão aí os resultados do campeonato profissional pelo Brasil. A gente vai para o intervalo e daqui a pouco a gente volta com os campeonatos municipais e regionais da nossa cidade.